nome é Jefferson Júnior e esse daqui é meu Fiat Tipo. Ano 95, tá com roda 17, pneu 205/40. Ele tá na suspensão fixa, feito pelo Adriano do Baimolas. Tem um escapamento direto esportivo, feito no Romão. E acho que é só. Demais. É, o carro é inteiro original, por dentro, estofado. É, tá com 150 km original. No motor nunca foi aberto, nunca mexido. Carrinho difícil de se achar. Queria agradecer primeiramente a Deus por ter dado saúde para mim poder trabalhar e conquistar o que eu conquistei. Depois o Nelson e o Marquinhos do canal Biela Solta por estar filmando meu carro. O Adriano do Baimolas que preparou a suspensão para mim. E o Romão Escapamentos também que fez um trampo legal. E a meus pais, meu irmão que me aguenta. A minha namorada, futura esposa também, que aguenta as minhas loucuras por aí. E meu filho, Lucas.